Bom dia, bom dia. Vamos caminhar um pouco, aproveitar um pouco aqui essa manhã. Eu estou aqui numa zona muito bonita. Ali em cima tem um cafezinho espetacular. Pra quem não conhece aqui, fica mesmo próximo ao Corte Inglés, olha aqui, viu? E agora vamos caminhar por aqui. Hoje o sol nem sinal, só vento. Mesmo assim vamos até lá caminhar um pouco, aproveitar aqui essa manhã maravilhosa. Não tanto, porque falta o sol, né? Se tivesse o sol ainda dava mais prazer e felicidade, mas enfim, temos que aproveitar a cada momento tudo à nossa volta. Vamos lá, deixar vento aqui em cima, olha ali ó, o Corte Inglés. É um lugar maravilhoso para te passear, curtir, aproveitar aqui essa esplanada, entardecer. Continuar o nosso passeio e até já.